Já teve aqueles dias que você achava que era um merda, que tudo que você fazia não era suficiente, que você estava atrás do que você tinha como ambição para sua vida, para o seu trabalho, que todo mundo era mais feliz que você, enfim, você se sentia um bosta, né? Isso acontece de vez em quando comigo, principalmente hoje que eu toco projetos online, que é um mundo. Quando você olha para as redes sociais, para os grandes gurus do marketing, você, se não tiver muita consciência, você pode se intoxicar muito rápido, porque é um mundo de muitas comparações, muitas aparências, todo mundo mostrando o seu palco e ninguém sabendo do backstage, né, do que está por detrás das cortinas de cada um. Então é todo mundo só mostrando a parte positiva da vida e é muito fácil você se sentir inferior. Você sentir para baixo, né? E tem uma história que é a história que sempre me ajuda nesses momentos, falar, caralho, tua vida é perfeita do jeito que ela é. Então relaxa, tá de boa. Eu vou te contar agora para ver se te inspira e te ajuda também em momentos de questionamento, tá? Então essa história é conhecida, ela se chama uma história do pescador e do empresário. Então o empresário, ele foi tirar férias depois de 4 anos sem tirar férias. Foi para uma ilhazinha de boa. E nessa ilha, ele tinha um restaurante que ele sempre ia comer ali, almoçar e tal. E todo dia ele via o pescador saindo para pescar umas 10 da manhã, voltando ali umas 2 da tarde. Pescava 3 horinhas. E todo dia a mesma coisa. E ele chegou pro dono do restaurante e perguntou: pô, aquele pescador ali. Conhece, claro, pô. Inclusive o peixe daqui, ele que nos serve e ele é incrível, peixe maravilhoso, tal. Ele sempre traz fresquinho. Ele, pô, legal, vou lá conversar com ele. Aí chegou o pescador nesse dia que ele tava voltando, falou, oi, tudo bem, tudo, tal. Pô, bonitos seus peixes aí, hein? Parabéns, tal. Ele, pô, obrigado. E me fala uma coisa, por que que você pesca só 3 horinhas por dia, né? Ele, ah, é mais que o suficiente aqui para eu vender alguns peixes, porque eu preciso dar para algumas pessoas, levar para casa e tá tudo bem. Ele, pô, legal. E você já pensou em sair mais cedo, voltar mais tarde? Aí ele, poderia, mas não preciso. Ele, pô, deixa eu explicar aqui uma parada então. Eu sou um grande empresário lá de São Paulo, né? Fiz MBA na FGV, na SPM, todas as grandes escolas e entendo muito de negócio. Então, deixa eu te dar algumas dicas. Primeira coisa, se você começar a acordar bem mais cedo e voltar no final do dia, passar mais de 8 horas pescando, você vai conseguir pescar muito mais. Ele, faz sentido. E aí depois você vai conseguir vender para muito mais restaurantes. E consegui ganhar mais grana, sim. Ele, E depois? Aí depois, você fazendo isso por alguns meses, você vai ter lucro suficiente para comprar outro barco, para contratar pessoas e você pescar por mais tempo. E aí você vai se tornar o maior pescador da região, uma referência. Olha que foda. Ele, pô, legal. E depois? E depois, você pode, com todo esse lucro, continuar reinvestindo, trabalhando mais pesado. E aí abrir uma fábrica. E você vai ser a maior fábrica de peixes aqui, de pescaria, tal, de todo o estado. Ele, poxa, caramba, incrível. E depois? E depois que é a melhor parte, negão. Depois você vai ganhar tanto dinheiro com essa fábrica, você vai poder abrir na bolsa de valores a sua empresa, fazer um IPO, e aí você vai ficar milionário, milionário, vendendo, viajando pelo mundo, tal, se quiser. E depois você finalmente pode voltar ou ficar numa ilha, escolher uma ilhazinha, pescar 3 horinhas por dia, voltar, tomar vinho com a sua família, com seus amigos, tocar violão à tarde, tal. Ele, pô, legal. E quanto tempo vai demorar tudo isso? Ele, pô, em 20 a 30 anos, você trabalhando todo dia muito pesado, você consegue fazer isso tudo. É ele, pô,
Entendi, doutor. Obrigado pelas palavras, mas eu vou voltar agora, vou almoçar com a minha família, depois vou tocar um violão, vou tomar um vinho com os meus amigos, sair, guardar cedinho. E acho que eu vou já continuar o que eu tô fazendo, né? Ou seja, às vezes a gente já tem a vida que precisa, com tudo que precisa, com tempo de qualidade com as pessoas que a gente ama, com a liberdade que a gente precisa, e a gente está sempre buscando mais e mais e mais por aquela ambição de ter que ter sucesso. E esse sucesso talvez já esteja muito mais próximo do que você imagina. Talvez você tenha só que tomar algumas decisões, mudar alguns aspectos, mas você não precisa viver o que todo mundo ali nas redes sociais ou que o guru, né, do marketing digital fala que você precisa fazer, tantos dígitos que você precisa faturar. Para que você precisa vender 100 mil reais em 7 dias se você precisa de 3, 5 mil reais por mês? Será que você precisa se matar de trabalhar que nem um filho da puta, ficar doente numa nova prisão, na prisão do marketing digital, sair da prisão da CLT para entrar na prisão do marketing digital, para ganhar todo aquele dinheiro e quando você ganhar, olhar para trás e falar: caramba, 20 anos, 10 anos, 5 anos, o que for, passaram na minha vida, eu perdi a infância dos meus filhos, eu perdi um monte de coisa que eu poderia ter feito em paralelo se eu não fosse num caminho de tanta ambição e tanta necessidade de sucesso. Mas o que é sucesso para você? Talvez seja a vida do pescador. E talvez seja a vida do empresário, tá tudo certo também, não tem certo e errado. Mas qual é o seu sucesso? Você não pode ficar vivendo o sucesso dos outros. Esse é o grande erro. Então, galera, espero que essa história aí, que eu contei, né? Pulei umas partes, voltei e tal, mas a moral dela é essa. Tenha te inspirado, ela é uma história que me ajuda muito. E se você quiser ouvir mais histórias de pessoas que já estão trabalhando na internet, um novo salário, em paralelo ao que fazem hoje, tem um aulão gratuito, onde eu revelo 3 segredos para você conquistar isso daí, tá? É uma forma muito óbvia de começar na internet, que pouca gente fala, que eu revelo lá, que é a forma como eu comecei. Na verdade, não foi a forma como eu comecei de outra forma, me fudi, e aí rapidamente mudei para essa forma. Então, se você quiser conhecer, só clicar aí embaixo e escolha uma data aí boa para ti, que eu tenho feito essa aula direto para ajudar o máximo de pessoas. Beleza? Seguimos!